takes so long until the lights are on. Santos marcou aos 38. Olha o Mena, chega bem o Mena, bola pra área! Gol! É do Santos, 41 minutos! Gabriel, e outra jogada do Mena, lá pela esquerda! Posição, segundo bandeira, posição é legal. Ele vai bater pro gol. Gol! Gabriel! 3 minutos do segundo tempo. Faz o terceiro do Santos aqui no Pacaembu.